sou o Adriel e eu tô aqui pra trazer um pouco de conteúdo que não é muito comentado pra você. O meu tópico vai ser de explicar basicamente o que é a nossa tese, que está descrita em um pequeno livro de 8 capítulos que a gente vai percorrer ao longo dessas aulas. O fogo já atingiu mais de 2 milhões de hectares, 15% de toda a extensão do Pantanal. A China está sendo inconformismo, porque no mundo onde a gente tem discussão sobre tecnologia 5G, 4G, competição entre quem vai lançar mais foguetes, é um absurdo a gente ainda ter gente morrendo de fome. A gente está passando por vários problemas socioambientais que são observáveis para todos nós hoje em dia. Quem não enxerga isso está remando de um sentido completamente diferente de progresso ou de cooperação. Esses problemas estão fazendo com que a gente aumente cada vez mais os índices de emissões de gás carbônico, que a gente mate cada vez mais animais e que a gente não tenha, aparentemente, alternativas para solucionar isso, e que através da promoção de valorização de comunidades locais que tenham sua economia forte, que tenham uma relação forte de cooperação, é possível que a gente possa sair dessas pautas que já estão ultrapassadas e focar no que realmente é objetivo e necessário para a gente enquanto humanidade. Então hoje eu vou falar da pergunta-chave que abre o primeiro capítulo, que é como chegamos até aqui. E eu trouxe uma coisinha bacana, isso daqui é um carregador wireless. Como que a gente saiu de tribos nômades, né, coletoras, para conseguir no século XXI fazer essa gravação que está me permitindo conversar com vocês por uma rede incrível de tecnologia que é a internet, e aparelhos como esses que facilitam a nossa vida. Então, nessa aula, a gente vai percorrer um pouco sobre a nossa origem enquanto espécie até conseguir domesticar as plantas que nós queríamos para fazermos agricultura e termos alimentos constantes e que permitiram que a gente especializasse o trabalho, dividisse isso e conseguisse chegar nesse tipo de resultado. Então, essa é uma pergunta muito interessante, porque como chegamos até aqui? Né? Como que eu consegui, em pleno 2021, estar nesse exato momento no universo transmitindo essa informação para você e você aí ao mesmo tempo conseguindo escutar o que eu tenho para falar? A verdade é que eu vou pegar uma base mais através e a partir da agricultura. Não vou discutir aqui os milhões de anos de evolução que fizeram a gente começar a andar e tudo, mas estou falando de quando o homem domesticou a agricultura, quando o ser humano faz isso e transforma as primeiras comunidades, sociedades que são a base do que nós vemos hoje. O mundo, na minha opinião, surge de fato, a história surge de fato, até antes mesmo da escrita, por conta do advento da agricultura, que fez com que a gente precisasse desenvolver vários sistemas para controlar, para medir, para saber quando seria a época certa de começar determinado plantio. Então a gente começa a estudar astronomia, a gente começa a desenvolver a matemática, a contabilidade, a escrita, e a partir disso tudo você tem uma invenção tecnológica que foi fundamental para o desenvolvimento de todas as sociedades humanas. Agora, nós também vivemos as consequências disso, né? O que essas tribos que começaram a fazer a agricultura trouxeram ao longo do tempo foi um acúmulo, uma exploração territorial, um modelo de sociedade que desenvolveu-se para o capitalismo, massacres, guerras, doenças, pandemias como as que a gente vive hoje são todas uma consequência direta dessa revolução que nós iniciamos há muito tempo atrás. E isso, assim, a gente sempre foi aprimorando as espécies que nós queríamos ter por mais tempo. E nesse ter por mais tempo, significavam aquelas espécies, tanto de plantas como de animais, que iam trazer nutrientes para a gente poder sobreviver, para a gente poder, enfim, né, comer e viver. Então, com a agricultura, a gente tira o principal perigo dos predadores que haviam na savana aberta, as intempéries do tempo, e a gente começou a se sedentarizar, né? Ficar mais
mais próximos dos outros, fazendo as nossas primeiras tribos, fazendo as estruturas de hierarquia social que algumas chegaram até hoje. Então, quando você para de ter que se preocupar com o predador ou com a abundância de comida, você tem esse controle, a sociedade começa a pensar em outras funções. Então, o entender de por que, que aquela planta funcionava daquela forma, por que, que determinado bicho só procriava em tal época, quais desses bichos davam mais nutrientes para a gente, mais proteção, né, pele e tal. Então, a agricultura foi uma ferramenta que liberou a gente para pensar mais. Porque agora que a comunidade tinha um suprimento de alimento, isso ficava tangível para que você criasse e desenvolvesse novas e novas tecnologias. E aí, a gente pode fazer uma coisa bem interessante. Toda vez que você tem um grupo que está desorganizado, que não tem ordem, rapidamente esse grupo arruma alguma liderança, enfim, esses indivíduos eles procuram por esse tipo de liderança. Quando você faz isso num estudo de grupo, ou no seu trabalho, na sua escola, com a sua família, isso é evidente, que cada pessoa tem uma posição, que existe um senso de diálogo, de troca, de partilha de informações entre aqueles membros, que há alguma hierarquia. Imagina isso quando inventaram a agricultura, quando a sociedade estava começando a falar, você vai para horta trabalhar, aquele ali vai ficar rezando para as divindades proverem a agricultura, aquele outro vai fabricar as roupas para as pessoas usarem, aquele outro indivíduo vai produzir a contabilidade de toda a safra, aqueles ali vão fazer parte do exército, vão cuidar da defesa, as mulheres vão tendo determinado trabalho, os homens vão tendo outro trabalho, esse aqui tem mais riqueza, vai tendo um trabalho mais especializado, menos braçal, esse daqui, enfim, você cria uma complexidade enorme e precisa de regra para isso tudo. E essas regras elas foram sendo colocadas e evoluindo de acordo com cada local que a sociedade se desenvolveram. Então assim, eu vou fazer um pulo dessa primeira fase de organização para a gente entender por que, que é importante a gente falar sobre a estrutura do Estado moderno, como isso acabou trazendo da Revolução Agrícola para a Revolução Industrial, para a Revolução do Capital que nós temos hoje, né? Então, a gente já falou das tribos nômades que saíam, coletavam, sempre estavam migrando e trabalhando em simbiose com o ecossistema. Então, esses nômades, eles tinham essa função de conexão com a natureza, espalhando sementes, liberando espaço para outros predadores existirem e por aí vai. Das tribos sedentárias, que é o próximo passo desde a invenção da agricultura, a gente passa a otimizar os processos de cultivo, a domesticação de animais, como eu falei. E aí quando você junta muitas tribos, quando você realmente tem já uma pequena formação, criam-se as cidades. E são aglomerações humanas, né, localizadas numa área geográfica específica, e que tem casas próximas entre si, e você já vai ter algumas atividades culturais, atividades de produção, mercantis, você vai ter mercado, você vai ter transações financeiras já. No conceito mais evoluído ainda, a gente acaba criando lá o conceito de cidades-estado, onde você tem uma unidade, né, política, econômica e social geograficamente. Então aí você chega naquela época que inventa uma coisa incrível chamada democracia. Quando você cria cidades-estado, essa forma de controle do bem público, da propriedade pública, muda drasticamente, porque passa da mão do divino, do etéreo, do rei simplesmente, e cai para a mão do povo, né, distribuída para que os cidadãos possam votar, para que os cidadãos possam determinar o que, que aquela cidade vai fazer, vai prosperar, vai ter de propósito. E a gente entra numa contínua evolução desses processos, com várias cidades-estado pipocando pelo mundo inteiro. Você tem a recuperação da Idade das Trevas através das cidades-estado italianas, você tem, nessa visão mais eurocêntrica que a gente acaba tendo de educação, a expansão disso em impérios. Os impérios, né, continuaram, e hoje eu vejo inclusive que você tem novos impérios que estão
muito além do que a gente consegue perceber como constituição de sociedade, até porque a gente está falando de graus de organização que não foram desenhados, foram crescendo espontaneamente à medida que novas necessidades surgiam. Então, você tem essa coisa interessante, um império monárquico, uma figura de um rei, mas que o sistema democrático pode existir, onde você tem uma postura econômica de domínio. Então, você sobrepõe as benesses ou as mercadorias que fazem mais valor para o crescimento daquele império e vai tratar as outras nações, territórios, populações, sociedades como meras fornecedoras ou consumidoras. E aí você tem a criação, de fato, do mercantilismo, né? É bom estar fazendo essa aula daqui de Portugal, que 500 anos atrás era o que os caras estavam fazendo, pegando uns barquinhos, colocando no oceano e, tipo, indo fazer comércio e salvar umas almas, né? E o império foi fundamental para trazer essa noção que nós temos hoje da constituição de Estado, de país, de nação, né? E a nação, o Estado moderno, nacional, ele é uma coisa muito moderna. É uma revolução que tem 300 anos que está sendo implementada e feita, e todo dia você sabe que tem país nascendo, país querendo separar, porque essa aqui é uma coisa interessante. As cidades, elas existem, mas os estados, os países, eles são um acordo social. Eles não existem, você não pode tocar o Brasil, os Estados Unidos, Portugal, você não toca o país. Você tem um conjunto de regras, uma legislação que diz que aquele espaço geográfico funciona daquela forma. E essa disrupção é muito boa de ter na cabeça, porque você consegue entender qual é o seu papel nesse estado, nessa visão que a gente aplica aqui. Por quê? Você tem, através disso, dos estudos mais interessantes de evolução social que nós temos, a República ainda é a solução mais eficiente até o momento. Então, você entender que quando você orienta os recursos de uma comunidade, de uma sociedade, quando você orienta isso com um propósito focado e as pessoas estão naquele propósito, e fazem parte do processo de escolha, de decisão, também de construção das próprias hierarquias, você consegue ir para a Lua nos anos 60. Tipo, você consegue orientar uma comunidade inteira. Esse sentido de nação é muito bacana, e a República, ela é uma escolha. Ela não tem que obedecer uma fronteira necessariamente. Uma República não tem que estar subordinada simplesmente às estruturas da regra social do Estado, ainda mais no mundo global. E isso é o que eu quero trazer nesse primeiro capítulo, de o como chegamos até aqui ainda está sendo construído, a gente nem sabe onde chegou. Esse período que eu converso e falo com vocês de forma bem didática, eu espero, é para que nós entendamos que antes da constituição disso tudo, nós somos pessoas, nós somos bichos que precisam comer, que precisam viver em sociedade, que transformaram o mundo para uma situação caótica. Só que não é a ação individual simplesmente que vai fazer a velocidade necessária para que o mundo consiga se regenerar, para que esse como chegamos até aqui seja um passo de entendermos onde estamos e a partir disso, projetarmos, né? Criarmos os propósitos pelos quais queremos ir como sociedade como um todo. Então, e é por isso que ainda lança assim, perguntas do tipo, por que que a gente ainda precisa, né, de uma estrutura que evidentemente não consegue superar as desigualdades que existem, né? Por que que a gente ainda, com todo esse conhecimento, não usa a internet, a tecnologia, essas ferramentas, o financiamento como ferramentas para nos desenvolvermos? Porque a verdade é que, assim como há 300 anos não tinham os países que nós conhecemos, daqui 50 anos podem não existir também. Agora, cidades, as pessoas, mesmo com toda a crise que está acontecendo, com todo o barulho que existe em termos de crise econômica, crise financeira, eles são uma construção. Então a gente não precisa ter medo disso. Isso é o que a gente pode pegar com o que os nossos antepassados faziam ao entender por que que determinada planta se comportava de determinada forma em certa época do ano.
A gente pode entender essas ondas, a gente pode entender o que, que o mundo precisa, a gente pode entender o que, que a sociedade precisa. E entendendo junto, a gente constrói soluções juntos. A agricultura, ela sempre foi trabalhada em comunidade. E a vertente disso, de fazer se questionar sobre por que, que a agricultura precisa ser repensada para ontem, é porque ela ainda vai ser a forma mais eficiente da gente conseguir se alimentar e manter uma população que vai chegar em 10 bilhões de pessoas até 2050. Então, a conversa é estreita e direta porque a necessidade que nós temos de fazer essa construção é conjunta e quando vocês aplicarem os conhecimentos das outras aulas, precisa fazer essa sinergia, esse mix. É um tempo agora que a gente não pode simplesmente ser muito especialista em uma coisa. A gente tem que ser especialista em várias delas. Os computadores ajudam pra caramba pra gente fazer isso, entender a construção social mais ainda. Então, eu queria que ficassem assim, gravados nessa primeira abordagem, nessa primeira aula, os conceitos de como a agricultura, enquanto invenção tecnológica, armazenou energia, proveu alimentos e se mostrou um modo de organização, produção e proteção muito eficaz. Né? Mas aí eu respondo, pergunto também, O que nós fizemos com a agricultura? Nós escolhemos as espécies para serem domesticadas ou as espécies que escolheram um bicho que sabia fazê-las crescer em maior quantidade? E hoje a gente tem uma falta de diversidade incrível causada por conta disso. A agricultura, ela nos libertou ou ela nos escravizou? É hora da gente pensar em continuar sendo simplesmente uma sociedade de base agrícola ou sermos uma sociedade de produção sustentável com um nomadismo digital sendo a alternativa da gente poder explorar tudo que o mundo ainda tem de opções para a gente. Né? Explorar de um modo benéfico, construtivo, de simbiose, porque assim a gente tem sempre regeneração e também consegue entender essas outras espécies que nós relegamos ao resto do mundo que a gente não se interessava. Então, As primeiras sociedades têm que ser pensadas nesse aspecto, nesse desenvolvimento. Você tem que perceber a necessidade de harmonização e padronização da ordem, tá? E você também tem a questão de como desenvolver organizações, entender os sistemas para que elas funcionem dentro disso, né? Desde tribos nômades até a república, né? O conceito de sistema sociopolítico e econômico que a gente vive. E os recursos e as riquezas produzidas, eles estão sendo distribuídos de forma desigual. Como que a gente retoma isso, né, para a mão das pessoas que fazem parte do processo produtivo de fato? Em forma simbiótica, em forma de cooperar com os sistemas que nós já estamos habituados e de forma que eles se tornem mais sustentáveis por uma demanda da nossa escolha. E essa é a grande chave que eu acho que as pessoas não entendem às vezes quando falam de capitalismo. O poder da compra está na sua mão. Se você quiser sair de uma rede social que usa seus dados de forma abusiva, você tem a opção de não usar. E você tem a opção de não corroborar com isso, e sim aplicar o seu tempo, seus recursos, suas ideias em outras que façam mais sentido para o que você enxerga hoje caoticamente do outro lado da tela. Fica essa pergunta do final do capítulo, como chegamos até aqui, para que essa ideia de autonomia comece a permear a sua cabeça, comece a fazer sentido com o que você observa no mundo, né? Comece a te dar as primeiras ferramentas para responder as perguntas de como vai ser o mundo pós-pandemia, como vai ser a nova agricultura, o que, que estão fazendo no mundo para mudar isso, como eu posso me envolver. Eu acho que seria já uma boa hora da gente rever o papel do Estado, o nosso papel enquanto cidadãos, e questionarmos isso de uma forma construtiva, né? Quais são as plataformas para isso? Como que você pode ser um multiplicador desse tipo de ideia? Assim, dando um apanhado geral, eu concluo aqui a aula de hoje. Espero que você tenha gostado. Aproveita para realmente fazer essa análise crítica da simbiose entre os temas tratados nessa descrição do Biolítico, que é a tese da Shimizito, e da Generation Legacy, com as outras disciplinas.
tá? Porque aqui é uma formação que você vai pensar um pouquinho além fora da caixinha, simplesmente por observar o que está à sua volta. E eu espero que o meu contributo seja esse para vocês. Nas referências eu trabalho com uma boa literatura, nas fundamentações econômicas e teses modernas como a do professor Ladislau Dobor, no livro A Era do Capital Improdutivo. No material didático do livro especificamente, você também tem outras referências com todas as estatísticas dessas que eu falei, dos 10 bilhões de pessoas até 2050. E, enfim, a gente vai se aprofundar cada vez mais nos próximos capítulos, tá bom? Então, obrigado pelo seu tempo e até a próxima aula. Valeu!